Vai. Bola, bola, bola. Now I know my ABC. Vai, Caleb! Uai! Go, Dadassa! Woo! Go, Caleb! Woo! H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V. Vai, vai, vai dançar lá, ó. Vai dançar lá, vai. Ah, Amélia, amor, que eles dormiam? E o Caleb? Então o Caleb vai dormir. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Carne aonde? Ah, minha avó também vai? Vai, oh. Mas também tá comendo muita carne, né? Você tá comendo muita carne. Não, come uma vez na semana e pronto, acabou. Carne. Carne vermelha. Tá nadando no chão? O que que é isso, Dadassa? O que que Dadassa tá fazendo? Pula, pula, pula. Pera, pera, Caleb. Espera, espera, tira a mão.